para vez presidente. Vamos, tem que tirar ele. Deixa pra sair. Pode deixar. Olha o marido aí. Ah, eu também quero. Esse aqui é o. Não, não, peraí. Eu quero conversar com ele na hora da foto. Não, vou fazer uma foto. Tá linda? Linda. Não, agora. Solta o dedo. Solta o dedo agora. Vai, vai. Não, vamos lá. Uau.